Ainda bem que ele fala, avisou. Então sempre tem que dizer que é meu first time pra ele poder falar por isso, mano. Amei! Gente, é muito da hora. É a melhor coisa. Nossa, ela deve ter ficado horrível. E a minha não é tão forte. É porque também, da outra vez foi muito mais forte. Sério? Eu acho que foi porque tu disse aí. Você gostou mais de nós? Foi, é melhor. Ó o balanço. Nossa, é muito legal. Muito legal! Fazendo novo.